Você acha que o animal mais perigoso do mundo é o leão? Ou talvez um tubarão gigante? E se eu te dissesse que alguns dos animais mais mortais cabem na palma da sua mão? Hoje você vai conhecer os top 10 animais mais perigosos do planeta. Mas já aviso, o número 1 é responsável por mais mortes do que todos os outros animais juntos. Então, já deixe o seu like, se inscreva no canal e fique até o final, porque essa lista pode literalmente salvar a sua vida. Em 10º lugar, leão. O rei da selva não poderia ficar de fora. Os leões são predadores extremamente eficientes, capazes de derrubar presas maiores que eles. Apesar de não atacarem humanos com frequência, quando isso acontece, é fatal. Estima-se que eles sejam responsáveis por cerca de 200 mortes por ano. E o mais assustador, eles caçam em grupo e em silêncio. Um terror. Em nono, hipopótamo. Parece calmo, parece lento, mas é uma armadilha mortal. O hipopótamo é extremamente territorialista e agressivo, com dentes enormes e uma força absurda. Ele pode destruir barcos e esmagar humanos facilmente. Ele mata cerca de 500 pessoas por ano. Sim, é muito mais que os leões. Em 8º lugar, crocodilo, um dos predadores mais antigos da Terra. O crocodilo tem uma das mordidas mais fortes do reino animal. Ele ataca de surpresa, puxando a vítima para dentro da água em segundos. Com cerca de mais de 1000 mortes por ano, ele é praticamente invisível até o momento do ataque. Sorrateiro. Em 7º, o elefante. Gigante, inteligente e extremamente perigoso quando irritado. Os elefantes podem atacar por defesa ou também por estresse. Com toneladas de peso, um único avanço pode ser fatal. Eles causam cerca de 600 mortes por ano. Em 6º lugar, água-viva, uma das criaturas mais venenosas do mundo. Seus tentáculos liberam toxinas que atacam o coração e também o sistema nervoso, quase que instantaneamente. A dor é tão intensa que pode causar parada cardíaca antes mesmo da pessoa sair da água. Muito perigoso. Em 5º lugar, tubarão. O terror dos oceanos, mas talvez não do jeito que você imagina. Apesar da fama, os tubarões matam cerca de 10 pessoas por ano. Sim, apenas 10. Mas quando atacam, são rápidos, precisos e quase sempre impossíveis de evitar. No 4º lugar, o lobo. Caçadores em grupo altamente inteligentes. Ataques a humanos são raros hoje em dia, mas historicamente foram devastadores. Quando ocorre, geralmente envolve múltiplos lobos e termina de forma brutal. Tem que ficar ligado. Na 3ª posição temos a cobra. Aqui a coisa começa a ficar realmente séria. Cobras venenosas causam cerca de 100.000 mortes por ano. Muitas vítimas nem percebem que foram picadas até ser tarde demais. E o pior, elas estão em praticamente todos os continentes. Um perigo iminente. Na 2ª posição, cachorro. Sim, cachorro. Pode parecer estranho, mas faz todo sentido. A maioria das mortes causadas por cães vem da transmissão da raiva. Sem tratamento, a doença é praticamente 100% fatal. Cerca de 59.000 pessoas morrem por ano por causa disso. E na 1ª posição é o mosquito. Sim, o animal mais perigoso do mundo é o mosquito. Pequeno, aparentemente inofensivo, mas mortal. Ele transmite doenças como malária, dengue e febre amarela. Resultado: mais de 700.000 mortes por ano.
Isso é mais do que todos os outros animais da lista juntos. Você acredita? O planeta Terra é um lugar com muitas peculiaridades. Então, é necessário ter atenção onde estamos, caminhamos, conhecer o território para evitar surpresas muito desagradáveis. Esses animais em seu habitat são capazes de ser inofensivos, mas ao se sentirem ameaçados, eles vão ter uma reação espontânea. Por isso devemos ficar atentos. E aí, qual destes te surpreendeu mais? Às vezes, o verdadeiro perigo não está nos grandes predadores, mas nas pequenas ameaças que a gente ignora todos os dias. Se você gostou, acompanhe mais vídeos como este no canal. Fique conosco, um abraço e até a próxima!